Boas pessoal do YouTube, aqui fala o Mr. Billy e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E desta vez nós estamos aqui com o segundo episódio da nossa série e para packs para youtubers. E desta vez eu trago efeitos sonoros. Efeitos sonoros, o que é isso? Efeitos sonoros é tipo, espera aí. Imaginem que, por acaso, imaginem Minecraft, Aerobind aparece e vocês, só para dar mais um gosto, colocam isto. Espera aí. Isto aqui está com o Tuber Capture. Espera aí. E que mais? Ouviram? Pronto. E peraí, mais, o que é que podemos meter mais? Olhem, feios. Isto dá jeito para os vossos vídeos. Pronto. Temos o fail 1, fail 2. Temos os Flintstones. E a badabadá. E temos, olha, o CSI está onde? Estou a ficar igual ao Feromones, não olho para lá nenhum. Está aqui, vejam só. Pronto. Ok, chega. Sabe, era só isto que eu vos queria mostrar. E se gostaram do vídeo, deem gosto. Se gostaram, ainda mais, favoritem. Se gostaram, porque eu ajudei imenso, porque gostam muito do meu canal, cliquem em inscrever-se. Inscrevam-se. Não sei assim. Perdão. E